Essa moto é muito carente. Preciso de um beijinho. Já tendo Urepox, não. Obrigado, meu Deus.
Pô, eu tava numa indo lá pro lugar, eu acho que cancelaram. Agora eu tô indo no Macromix. Acabou a gasolina. Oxe.
Oxe. Oi. Pior que não era gasolina. Não é? Mas coloca 5 pila, por favor. Comum? Eu pago ali dentro? Cartão? É no QR? Aham. Meu Deus do céu. Tá, valeu. 5 aí já. Olá. É no QR? 5 pila. Aqui foi. Mas não era gasolina. Acho que é a vela que tá incomodando. Tá muito úmido o tempo.
Ficou essas piadas. Foda também. Vai, ali, ó. Autorizado. Ah, congelar o dedo, mano. 0390. Opa, tudo bem? Como é que tá, tá bom? Tranquilo? Não, agora tá bom ainda. Eu preciso do Pelo menos código tem chuva, né? Ricardo. Claro. Pelo menos não tem chuva, parou. O código é 7990. Agora vai dar aquela 79? esfria. 7990. Vai dar aquela esfriada. Bah. Para chuva, né? O inverno começa agora dia 20, né? Você sabe. Eu olhei ontem. Porque eu olhei também, né? Eu olhei ontem, ó, o inverno está chegando. Chegando mesmo. Tá. Deixa eu botar na minha mochilinha, né? Valeu. Pode crer. Só o início. Só no início. Claro. Ah, tu pega o lanche e derrete o lanche agora. É, também, tudo um pouco. Tudo que cai bem na minha mochilinha. Ah, agora construir uma bagzinha. Ah, nem me fala. Aqui nós temos o Levi também, que vai na rua ali, cara. Também ele começou de bicicletinha também, cara. É, Não, motorizado, pedal mesmo. eu comecei de bike também. E aí depois comprar uma 5 passou. Claro. Agora comprar uma 5 aí. Ainda mais com tudo parado, é uma Não tem, né, cara? É uma solução, né? Pra quem não tá fixo em algum lugar, né? Eu até tem que fazer um pouquinho, né, cara? É? Mas é que nem tu, quantos quilômetros moto pra ti? 5? É, isso. É raio de 5, né? Eu só não gosto de fazer muito mercado, porque é muito pesado as coisas. Ah, tem coisa que tu pega aí que te fode. Isso aí é pra mínimo baú de moto, cara. Mas se eles não mudam, Mas eles lá eles sabem que tu vem de moto, de bicicleta. eu acho que não, porque às vezes me olham. Já vai? É, eles me acompanham no mapa, né? Vê que eu tô indo... Quando eu tava indo de bike, eles me acompanhavam. E aí ficavam meio, tu veio de bike. Agora venho de moto, eu acho que eles ainda meio que entendem que tá devagar. Porque uma avenida enorme, o cara 30 por hora, né? Sim, né, cara? Não adianta, né? E o cara olha assim, Tá, mas como é que foi teu cadastro no iFood? De bike, né? Pois é, então, né? Que eles estão viajando lá. Valeu, mano. Valeu, pode crer pra ti também. Ah, já pode fechar mesmo. Desculpa. Bora, pode fechar. Vai indo no AP. No AP. Primeira esquerda. 417. Pelo menos é bloco 1. Já escutando um Bob Marley.
tio? iFood pro Marcos, no bloco 1, apartamento 501. Posso ir? É Thiago? Tá bom. Bloco 1, 501. Isso quer dizer que é lá no quinto andar. Bloco 11. Bloco 1 é lá embaixo. Bloco 1, AP 501. Puta, tá aumentando. Ô amigo, sabe onde é que é o bloco 1? Ah, já ia ir lá pra baixo. Tá, valeu. É entrega? Valeu, obrigado. Ô, é da entrega? Ah, então que bom. Já tava preparando o psicológico pra ir lá pra cima. Só tem que encostar a bike aqui. Aqui no carro não. É aqui perto da porta. Pronto. Aqui, frisão com as coisas. E aqui a pizzazona com as coisas também. Só o isoporzinho, tá certo. Tem que pegar teu código, só um momento. Ah, rapaz. Qual é teu código? 247. 247? Isso. Tá feito. Valeu. R$6,50 essa correria toda. Já estou disponível novamente. Se estiver gravando, eu vou explicar o que aconteceu. Eu estava indo para uma rota e essa rota eu acho que foi cancelada. Vim para cá no Macromix, que veio uma outra rota, eu aceitei no caminho outra rota. Chegando no Macromix, vim para cá nesse condomínio para entregar. Trip do Supermundo Bike Vlog. Eu vou tentar agora filmar um pouco de takes em vez de tão inteiro, porque senão a bateria vai muito rápido. Se estiver gravando, gravou.